para disputar as eleições? Agora, nós estamos na reta final já das transições, mais uns 15, 20 dias, nós vamos anunciar os novos secretários que ficarão no lugar dos atuais nesse período pré-eleitoral. Como é que o senhor recebeu o rompimento do deputado federal Zé Reinaldo? Ele resolveu trilhar o caminho dele, é legítimo que ele o faça, lamento, claro, espero que toda a população do Maranhão veja a coerência do nosso governo, a seriedade do nosso governo. Temos convicção do que estamos fazendo. Aqueles que optam por outra forma de governar, por outro governo, estão optando, na verdade, por aquilo que foi derrotado nas urnas, que é o modelo do passado. E por isso nós temos convicção de que o nosso agrupamento político, a nossa coligação, a nossa frente, a nossa aliança, os nossos grupos que estão conosco, cada dia mais firmes. Por isso, muito otimismo, muita tranquilidade. Vamos ter uma campanha acirrada, dura, né? Que nada, tranquila.